1.059, 114 joules aproximadamente, ok? Agora vamos para o primeiro estágio. Bom, pessoal, esse vídeo aqui é um vídeo com a arma em média pressão da mola aqui, tá? Tá na média. Segundo estágio, chumbo, estrela de prata de 33,7 grains, aproximadamente. Cilindro em 200 bar, válvula de alto fluxo. Dá 113 joules no segundo estágio, 513 no primeiro, dá 26 joules. Por que isso? Porque aqui tem bastante pressão, né? Então a mola do martelo consegue, no segundo estágio, consegue abrir bem a válvula, dando bastante força, 113, 114 joules. No primeiro estágio ela não tem tanta força para abrir, dando 513, ok? Uma arma acima de 100 joules, cano de 24 polegadas.